E aí, galera, a gente tá no Rio de Janeiro. Lugar, mano, não tenho nem o que falar desse lugar, velho. Porque é só natureza que rola. Eu decidi filmar um pouquinho pra vocês. Eu espero que fique um vídeo bem legal. Porque esse lugar é legal pra caramba, mano. Olha isso. Então acompanha o vídeo aí e é nóis. Everything I touch, I leave a trail of dirt behind me. Everything I do, you see, but the words cannot define me. They can say what they want, doesn't mean anything, no. Oh yeah, I told you I was trouble when we first met, but I guess you never got the message. I hate to be so goddamn depressive, but my broken heart turned me to a savage. Cause I only want you when I'm lonely, on a late night, on a Friday, with some high grade. On a late night, on a Friday, with some high grade. Yeah. Said I only want you when I'm lonely. On a late night, on a Friday. Slipping off the edge, out of phase. Watching you pretend we're okay. Every weekend we hit. Bom, não sei se esse vídeo está em foco, mas não tem problema. Tô aqui no final desse vídeo porque esse fim de semana a gente ficou na fazenda lá no Rio de Janeiro do Mestre Camisa e foi sensacional, cara. Foi legal pra caramba. E vocês viram aí o quanto a gente conseguiu absorver, aproveitar bastante daquele lugar. Sempre que eu conseguir, eu vou estar postando vídeo nesse canal. Então, muito obrigado a todos que estão acompanhando. E é isso aí. Thank you very much.